We gonna ride, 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 ride till we fall. They say we got no, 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 no future at all. They wanna keep us out, can't hold us down anymore. We gonna ride, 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 ride till we fall. When we hit the bottom, nothing gonna stop us. Climb to the top with you. Hello. Isto, estou irado e não sei o quê. Fala isso outra vez. Pronto, estás a ver? Uau! Parecia que vínhamos do céu. Uau! E então, malta, isto começa logo mal, não é? Eu não filmo a minha viagem para o aeroporto. Eu não filmo aquela fachada bonita que as bloggers tanto gostam. Eu não faço nada disso. Eu... Vai logo, corta logo para aqui. Maravilho! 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 Olha, malta, até os reencarnados. Já tem um estilo. Já tem um estilo aí. Logo no início do vídeo já tem um estilo. Fiz uma careta tipo bem estranha. Já posso fazer boing. Boing. E vais fazer aquele zoom maravilhoso. Bem, malta, olha, eu quero pôr um perfume. Qual é? É o sabor. Ok. Eu não conheço. Se aquele gajo vais perfumarias perfumar. Malta, ainda não me vejo. Ainda não vos vamos dizer para onde é que vamos. Uau, que dicção tão boa. Pá, não pode chegar a isso assim, porque eu não, o meu bigode não é crescido o suficiente. E visto de perto, percebe-se que... Pera, pronto, já agora assumo. Foca lá, isto tem foco automático. Aham. Acabei de perder 2 minutos da minha vida. Tu acabaste de perder 2 minutos da tua vida. É olhar para este. Vou dizer frame. Para onde é que vamos? Não, vou não, só não, dar não, uma pista. Não, ainda não. Só dar uma pista. Vai estar na thumbnail, grandes burros. Só dar uma pia. Tata. Quem souber sabe, quem não sabe. Nem vai estar no título do vídeo, não. Só basicamente para vos explicar, nós comprámos os bilhetes há 2 dias. Não, mas é assim, como a Inês gosta bué de clickbait, é clickbait? Clickbait. A Inês vai dizer tipo a lua de mel e mesmo tragédia Fernandes. Em... Yeah. Só mesmo para tipo, oh meu Deus! Na. Fazer anos. Em Londres. Não, não é em Londres. E pronto, é isso. E vamos fazer coisas giras para ele. Acho que vou dividir este vlog em 2 partes, porque vai tipo bem conteúdo. Portanto, já, yeah, não sei se me estão a ouvir, mas é isso. E vou fechar por aqui e pronto. A entrada no avião. Também caguei. Passou-me assim um bocado ao lado. Desculpem. Maldinha, já estamos dentro do avião. Inês, vou te ensinar uma cena. Em Londres, tu tens que dominar a palavra cheers, porque é tipo, thank you, tipo, fiz, significa tudo e mais alguma coisa. Como é, eu o Francisco já disse para o Nefant, não é? Os palantes. E, yeah. We're going to fucking London. Já! Está o shot com as nuvens no avião, da janelinha do avião que fica tão bonito. Onde é que está? Não está, não é? Foi. Desisto. Malta, acabamos de chegar a Londres. Não há uma chegada a Londres. Não há uma entrada no metro. Ai. Já tivemos uma grande aventura. Vê se olha para mim, mas estou só do uso. Basicamente, o que é que aconteceu? Estávamos na outra plataforma. E disseram-nos tipo, não, mas é mais rápido na outra. Então tivemos tipo 20 segundos. Por aí. Yeah. Não, mas estás a ganhar. Viemos a correr. Não, estás a ganhar, estás a correr. Com esta mala na mão. Não pode. Ele correu por mim. Não podes aumentar. Que é isso, mas chegámos e agora afinal percebemos que afinal tínhamos imenso tempo e que fomos só estupidos. Mas pronto, yeah. It's ok. Como é que é? Não, era para falar. Oh, então. Como é que é, meus putos? Com você... Vou brincar. Estamos em Londres! Yeah, estamos verdade. Em Londres. Agora vamos encontrar um metro. Yeah. Vamos pagar a boia da Guipome. Tipo 90... E já demos um rim para o comboio. Libras, yeah. Cada um 14 euros, vejam lá. 14 não, 14 libras, que são para aí 15 euros. Mais, sei. São para aí 17 euros. Com linha de Sintra, por exemplo. Nós estamos em West Hampstead. West Hampstead. West... West Hampstead. West Hampstead. West Hampstead. Hampstead. West Hampstead. Yeah, West Hampstead. West Hampstead. Hump. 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 Hampstead. Hampstead. West Hampstead. West Hampstead. Okay, okay. Okay.
Bem, malta, vim pela primeira vez ao Starbucks. Pela primeira vez não, pela primeira vez desta viagem. E lembrei-me de pedir um expresso. E o senhor perguntou, ah, qual é o teu nome? Ou me perguntou em Portugal também. E eu disse Inês. Zé. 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 José. José. Sei que tenho bigode, mas calma. Já estamos em Wembley. Estou. Pronto, e ele caga assim no meu vlog. Já fomos comer, fomos ao Nando's. Tem franguinho. Fomos ao Nando's. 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 E eu não filmei. Podem perceber a gravidade da situação. É isso. Nando. Acho que já se estão a habituar, não é? E eu comi uma salada. Olha, Emma Watson está a perguntar se quer dizer como ela fica dentro. Quem é? Emma Watson. Ah, era mesmo? Não, ninguém te ligou? Era Emma Watson. Ah, era? Perguntar se queremos ir com ela ao Piccadilly. Entramos lá, vamos até Camden. Yeah, nós agora vamos tomar um duche e vamos até Camden. Camden. Camden Town. Camden Town. E depois voltamos para casa. O nosso amigo chega às 2 da manhã. Ele não vem. Ele não vem. Nós. Eu e Fernanda estamos numa lua de mel. Ainda nos está a custar um bocadinho admitir, estamos assim um bocado constrangidos. Mas já, isto assim vai ser uma lua de mel. E ele estava a ver o café que me custou 3€. Fomos à loja de gomas que era só gomas e eu comi 3 e partamos. Mas que não tinha, aquelas gomas muito boas. Já, yeah. Comentem são... lá se sabem quais são essas gomas. As gomas que são cor-de-rosa, assim, tipo nesta forma. Cor-de-rosa e depois esta parte em baixo é branca. São muito boas, são as minhas gomas favoritas. Não há uma loja só de gomas. Haribo, Londres. Ele estava mesmo bem a twist, ele dizia, não, pá, como é que não há as gomas? Gomas? Havia todos os tipos de gomas, menos aquelas que eu gosto mais. E eu fui bué boa amiga, eu não tinha visto as gomas, mas eu disse assim, não, a sério, eu acho que já as vi. E andei... Bué boa amiga, a criar ilusões falsas, expectativas. E andei pela loja assim, não, eu já vi. E eu não vi nada. Agora estou-lhe a contar. De Lopes! Entretanto, saímos do Starbucks e fomos para casa, mas transições está quieto. Para quê? Para quê? E do nada é de noite. Francisco, tu estás no meio da estação a beber leite, em Londres. Vou dizer uma coisa, o meu maior fetiche da UK é o leite deles. É tipo a melhor cena. Ok. Eles têm as melhores vacas. Amém, amém, internet de visão. Amém, Inês, vá, vamos brincar para dentro, vá. Ok, desculpa. Estamos aqui, é outro dia, ontem não disse mais nada, porque estivemos a descansar, estávamos mesmo bué cansados. E do nada já é outro dia. Eu dou sempre a desculpa de que estávamos muito cansados e coisas e cenas. Mas reparem, nós fomos comer ao restaurante e eu não gravei o caminho. Não. Nada. Sou tão péssima youtuber. Sou tão má a fazer vlogs. E agora vamos comer. Eu acordei hoje de manhã. Cala essa boca, Fernandes. Entretanto, o Ruben chegou. Isto tem um bom aspecto, juro. E hoje em Londres é Pride Day, ou seja, turn down for what? Pessoal tipo com outras orientações sexuais, que não as minhas, turn down for what? Saíram à rua. Isto é grande festa. Por um lado fico bem feliz, porque tipo, estamos a evoluir mesmo. Não é só fingir que estamos a evoluir, estamos mesmo a evoluir. Despir. Boa. Vou me despir, malta. É agora? Boa. Vou. Como é que é? Título do vídeo: Inês Despes, uma loja de guitarras. How awesome is that? Rock and roll! Woo!
estávamos muito bem na nossa vidinha, em Covent Garden, e do nada é outro dia. Olá, bichaninhas! A Lena está suja. Bem, malta, ontem não vos disse nada, só tem imagens, porque fomos a Camden Town e tivemos tipo a fazer compras. Na verdade, só fiz uma compra, comprei tipo uma placa para o meu quarto, daquelas de metal. Depois não comprei assim muito mais coisas. Mas ia acordarmos super tarde e pronto, fomos só ao Camden Town e depois voltámos para casa, porque aqui as gente são bué da caras e nós somos pobres, então temos de comer em casa. Tivemos a fazer sandes para ir onde nós vamos. O Ruben foi tratar de negócios, businessman, e eu e o Fernandes vamos fazer grande sessão de fotos. Depois podem ver no Instagram, não vou fazer aquelas coisas tipo esta foto aqui, e esta aqui, e esta aqui. Não vou fazer isto. Isto é bué youtuber. E eu não sou. E depois já vos mostro mais coisas. Hey! What is going on? We're going to have a photo shoot in London! Yay! Sinto-me a lenca. Yeah. E eu, Fernando Mendes. Andei comigo bué. Parou-lhe a digestão, filho. Eu comecei a ficar bué de branco. Ele assim, malta, vejam a minha barriga. Tipo, a barriga estava gigante. E eu estou mesmo assim, tipo, bué de mal. Yeah. Até que depois passou. Fez cocôzinho. Fez um cocôzinho bom, dois cocôzinhos, três cocôzinhos. Três cocôzinhos. Três cocôzinhos. Desarro, está bué e passou. Isso é mesmo só para thumbnail, pá. A miúda à procura de thumbnail do vídeo. É só esta conversa. Qual hospital? Eu estava bem, eu nem vomitei. Não consegue vomitar. Opa, acho que queria ser hoje em dia, meu. Comi uma sopa, acordei toda tipo, não havia comida. E eu, ah não, mas eu vou comer uma sopa. E eles, Inês, nós vamos ao supermercado, compramos comida. Não, não, eu estou cheia de fome, eu vou comer uma sopa. Isto é verdade. Isto aconteceu. Podes continuar. Comi a sopa e tipo, eles a dizer, pá Inês, isso é uma porcaria. É daquelas sopas da em pó. E eles assim, isso não é massa, isso não são legumes, isso não é nada. Viste este prato? Eu, não, não, estava a saber bem, é bem. Foi tipo, 2 minutos. 5 minutos. 5, pronto. Comecei tipo, aí eu estou a sentir. Sentou-se e diz assim, ah pessoal, vou agregar. E agregou. E agreguei. Sou bem estúpida, tipo. Mas eu tenho este problema desde pequeno, não consigo esperar pelas coisas. Então pronto, depois acontece bosta! Pronto, e é isso, malta. Já vos mostro mais. Quanta... Bora lá sair de casa. Bora. Malta, já tive para morrer para aí 5 vezes em Londres, porque tipo, eles fazem tudo ao contrário no que toca aos carros. Claro. Género, eu olho para um lado. Primeiro para a esquerda? Yeah. Não, supostamente. Em Portugal eu olho primeiro para a direita, depois para a esquerda. Yeah. E aqui é ao contrário. Então o Fernandes só me diz: calma, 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 calma. Já me salvou a vida várias vezes. Ainda agora, aqui, estava a passar a passadeira. Ah, e depois há outra cena: os portugueses têm boa mania de passar fora das passadeiras. Aqui é um bocado difícil. É cometer um ato suicida. Ai, filho! Enfim, olha, estamos a passar agora, sabem por onde? Pela casa de Sherlock Holmes. Vejam a fila. Vejam a fila. Baker Street. Yeah, eu two, não. Two, one, B. Eu não vou porque eu já vim cá com os meus pais, portanto não me está a apetecer estar nesta fila. Portanto vou só passar. Mas já, vai da gente. Mas putos! There's a Beatles store right next door. E está vazio. Going in. Vamos? Yes, we are. Então vamos. Meu puto Costa! Nunca tinha provado isto. O que é isto? Caramel. Caramel latte ice. Apresente-se. O meu nome é Inês Faria, tenho 20 anos. Inês? Venho, diga. Penteie-se. Por cima. A franja. Isso. Isso. O meu nome é Inês, tenho 20 anos, venho de Massamá. Estou sóbria há cerca de 24 horas. Desculpa, eu não quero filmar isto, não me sinto à vontade, desculpa.
Isto é complicado. O conselho que eu dou a toda a gente é nem vale a pena começar. Porque depois o buço cresce. And that is, everything around you that you call life was made up by people that were no smarter than you. Malta, agora estamos a ir para Portobello Road. Pisaste. Agora. Malta, agora estamos a ir para Portobello Road. Era que estar toda. Malta, agora estamos a ir para Portobello Road. Let's go. O que estás a fazer? O que é que está a fazer aqui? Está a tirar fotografia. Não. Está a tirar fotografia. Já viste quem está em cima de ti? Oh, o que é aquilo? É a Mona Lisa. Estás a falar sério. Caguei na rotunda, amor! Oh, mas... Portanto, ele tinha de fazer assim e sair em frente. É isso? Não, ele fez bem também. Ah, também fez bem. Este aqui. Este aqui cagou na rotunda, literalmente. Ele tinha que ir à volta. Vamos ver. E pronto. Cagou. Malta, o Fernandes vai nos ensinar... Ele vai ensinar estes burros todos. Como é que se faz uma rotunda? Estão a ver? É isto. Estão a dizer que os portugueses são burros. Então é assim, eu estou aqui em Portobello Road, numa transversal qualquer. Não é bem Portobello Road. E esta casa está pintada de várias coisas. É uma casa que basicamente as pessoas param aqui, em Londres, à frente da casa, fazem assim. Vejam. Vai dar louco. E faz assim. E muda. Continua a mudar. Viram? Olha, mais um. Este é o meu preferido. Desculpa. Aquilo não era para vocês verem. Malta, eu e o Francisco estávamos há bué tempo sentados, mas tipo, estávamos bué cansados, então sentámos a editar fotografias. Estávamos em Londres a passear, não é? Yeah, mas tipo... Uma zona bué à toa, até... e de repente tipo, chegámos a uma porta e sentámos. Mas tipo, estávamos cansados, estão tipo, a ver? Mas tipo, bué da random, agora sentámos ali. Mas ficámos aqui bastante tempo, pá, aí, sei lá... Editar fotografias, telemóvel, a ver o Instagram, a ver as pessoas a passar... Yeah, e do nada, yeah. Tipo, uma senhora pergunta tipo, se esta é a porta do filme Notting Hill. Yeah. E nós, gente, não sabemos, talvez seja. Pá, e do nada, levantamos-nos, estávamos aqui há bué de tempo, e a senhora tira a fotografia, e do nada, tipo, toda a gente está a tirar fotografias nesta porta super random. Horas, ninguém disse nada. Nós saímos da porta, começou toda a gente a tirar fotografias. É que, tipo, nós estamos no meio de Londres e sentámos-nos. O sítio mais random era a porta do filme, emblemática, toda a gente tira fotos. The Blue Door. É aqui que eu percebo que sou burra. Estão a ver? Ganda festa aqui atrás, ganda party. Aqui vai partir dentro da frente. Garcia. Malta, os meus amigos acham que portarem em Londres podem tudo. Então vai à PT. Vejam isto.